Hoje eu vou te levar para conhecer um sistema de criação de peixes sustentável, um sistema de criação de tilápias e outras espécies dentro de estufa e em tanques como esse aqui. Tanques com milhares de litros de água, água que é reaproveitada, passa por um sistema de tratamento, de filtragem, é devolvida ao sistema, ou seja, não há desperdício algum, o aproveitamento da produção é total. E você vai se surpreender com os detalhes dessa criação de peixe. Quanto que o proprietário investiu para fazer tudo isso, quanto que ele pretende lucrar com tudo isso, e como essa atividade, essa alternativa de criação de peixes, é viável até para pequenas propriedades. Então, eu vou te mostrar tudo isso nesse vídeo que você vai ver agora. O que um advogado viu na criação de peixes nesse sistema que despertou o teu interesse? Opa, Racha, o desafio, né? Porque todo mundo falava que era praticamente impossível criar peixe o ano todo na região metropolitana. E a gente conseguiu provar que realmente é possível criar o peixe, apesar da dificuldade do frio, mas o sistema de estufa ele supre totalmente. Aqui não tem queima de madeira, de biocombustível, de nada, né? Então, é simplesmente o calor da estufa que mantém o nosso sistema, os nossos peixes vivos aqui dentro. A água, como ela recircula aqui dentro, ela se mantém quente. Então, o que o advogado veio fazer aqui? Provar que pequenas propriedades podem ter isso e melhor do que isso, né? Que o pequeno produtor ele não precisa mais ir embora da sua propriedade, ele consegue ter uma renda sustentável dentro da propriedade dele, basta o incentivo, basta levar a ideia, né? E se um advogado que não entende nada de piscicultura, né, provou que é possível, você imagina essas pessoas que já são da lavoura, são da roça, são do perímetro, são da zona rural, o que, que eles podem fazer com isso? Bom, Edinho, a gente olha aqui toda essa estrutura que você tem, de tanques, de movimentação de água, filtragem de água, enfim, toda a tecnologia envolvida aqui, a gente imagina que você investiu uma fortuna aqui, né? Nós investimos R$500 mil aqui, Pacho. Então, assim, não foi um investimento integral de uma vez, porque a gente foi construindo isso com ideias. Meu cunhado está aqui, o Mauro. O Mauro é responsável por toda essa estrutura aqui de estufa. Uhum. Ele fez aqui na chácara mesmo. Toda essa estrutura foi ele que fez. Então, a gente conseguiu economizar muito com isso. Mas hoje o que a gente consegue fazer? A gente consegue importar lá da China, por exemplo, esse material que é a geomembrana. A geomembrana, que é o nosso tanque suspenso. A gente consegue importar por um preço muito mais acessível. Você consegue soldar esse produto hoje na propriedade, fazer isso na propriedade. Então vamos supor que eu gastei R$8 mil em cada tanque desse aqui. Hoje nós conseguimos montar ele dentro da propriedade por R$4 a R$5 mil. Uau! Né? Muito, muito econômico. Muito econômico. Isso contando todos os custos de importação já. Hoje nós conseguimos montar uma estrutura dessa aqui por R$350 mil. Quer dizer, você conseguiu baratear o custo de uma forma bem significativa. Que a ideia é que isso aqui se torne uma unidade de referência. Já é. Para que pessoas que têm o mesmo objetivo que a gente tem, façam isso aqui. Qual é a importância estratégica desse projeto que a gente está vendo aqui para a economia rural do Paraná? Parracho, na verdade não dá nem para mensurar o tão grande leque de possibilidades que nós temos aqui. Primeiro que nós temos que dar autossustentabilidade para as pequenas propriedades. E isso daqui é fantástico para isso. E é possível que o governo do estado, através da Secretaria de Agricultura, abra possibilidades de financiamento? Já temos financiamento para esse tipo de infraestrutura. Nós temos o Coopera Paraná, programa da Secretaria da Agricultura do Estado, tem o Compra Direta e tem vários outros, tem o Banco do Agricultor, que dá condições deles captarem recursos do Estado e aplicarem em estufas, em tanques e em toda a infraestrutura, sem nenhum problema. O Paraná é o maior produtor de tilápia do Brasil e nós podemos nos tornar maiores ainda, dando condições para os pequenos de produzir, ganhar. Já pensou?
cada um dos produtores nossos da região aqui ter um tanque desses aqui? O Ed, ele pode dizer para você quanto que é possível produzir num tanque só, 5 toneladas aí, pelo menos algumas vezes ao ano. Você vai perguntar assim, mas e o custo da energia para poder fazer a aeração? E o custo da energia para poder aquecer? E o custo da energia para algumas coisas? Bom, das instalações também. Das instalações, ele pode falar para você. A instalação ele se paga com, no máximo 2 anos. Se paga totalmente, né? Só que você tem que ter a entrega do peixe. O que, que você faz para compensar isso da energia que você gasta? Porque você tem um motor soprando 24 horas por dia, que é o pulmão, energia solar. Ela se paga, né, com esse sistema aqui. E a grande chave desse sistema, Parracho, que poucas pessoas pensam nisso. Aproveitamento 100% da tilápia. Nós conseguimos provar, você vai ver depois ali, que nós conseguimos tirar o adubo orgânico, que é as fezes da tilápia. No tanque escavado, que é no chão, como é que você tira? Você não tira. Você joga lá, o peixe vai fazer o cocô, vai fazer não sei o que lá e vai embora. Uhum. Nesse sistema não, o que vocês vão ver aqui, ele vai decantando, e lá no final você consegue tirar todo... Os dejetos. Faz como? Aspirando? Você faz aspirando, você joga no sistema, ele vai decantar naturalmente, você vai ver ali o funilzão que a gente criou, né? Que você vai lá 2 vezes por semana e abre, e sai aquela espiga, e você vai só ter trabalho de secar depois, né? Nós fizemos a análise, 1 quilo desse produto você pode misturar em 4 quilos de compostagem. Você ainda tira, de cada 1000 quilos que você joga de ração, o peixe te devolve 300 quilos, 30% de ração, de adubo orgânico. Se você conseguir montar pessoas que têm o mesmo objetivo que esse, Parracho, você vai colocar... um abatedouro para você, para essa cooperativa de pessoas, né? Você vai abater teu peixe, né? Você vai agregar valor nele porque ele é quase que 100% ecológico. Você não está agredindo nada do meio ambiente. A carcaça do peixe que você vai... Que o grande glamour da tilápia é o filé. Todo mundo olha pro filé. Uhum. Ah, o bonito é o filé, a venda é o filé. Mas tem você, muito mais. Você se esquece que a carcaça que todo mundo joga fora, que é um passivo ambiental, você transforma farinha de peixe e óleo de peixe, que a indústria pet está louca para comprar. E ainda tem o couro. O couro que você pode vender para a pessoa fazer enxerto de pele, para não dar ou infecção. Ou artefatos, né, de couro. Para quem gosta de falar de meio ambiente e tal, pode fazer cinta, sapato, calça, blusa, fazer o que você quiser. Então, vamos supor você. Você vem aqui do piscicultor tradicional, que é o tanque escavado. Você vem e faz um contrato com ele para te fornecer o ano inteiro. Ele não vai te fornecer o ano inteiro porque o frio não deixa. E realmente não deixa. Eu achava que era lenda, mas não é. Nessa temperatura que já deu aqui, se não tivesse a estufa, nossos peixes tinham morrido. Quase todos. E já todos os piscicultores da região já pararam de produzir. E a gente não, a gente está produzindo direto. Porque o nosso peixe ele não para de comer, porque a temperatura da água a gente mantém ela nos 18, 20, 21 graus, que é a temperatura que o peixe come. Tá? Então, por que eles não compram, não incentivam a piscicultura da região aqui? Por causa disso. Porque o piscicultor ele não tem a constância na entrega do peixe. E esses sistemas de estufa, a gente está tentando provar, e para nós já provamos, falta o piscicultor acreditar nisso, que é totalmente viável. Fica pra depois. Olha isso, olha, meu amigo. Olha que coisa fantástica. Rapaz. Que lindo, né? Eles estão com que peso hoje? A média de 1 quilo. Né? 1 quilo. É. Mas pra comercialização, vocês conseguem atingir um peso de quanto? Eu queria chegar nos 12. 12 quilos? Esse em aí, quanto esse tempo? Chega muito mais. Um ano. Um ano. E o mercado para esse peixe aqui na nossa região? É carne nobre, né? E ele vai ficar com o mesmo sabor, a mesma textura da carne que o pirarucu da Amazônia? Eu acho que fica melhor. Melhor. Acho que fica melhor. Por quê? Eu acho pela qualidade da água, né? Que ele não vai ter contato nenhum com barro, com nenhum elemento que vai contaminar a água dele, né? Porque todo o nosso sistema aqui, a água é controlada, né? A água é totalmente controlada. Ela vem... Essa água aqui, só para ter uma ideia, ela é de cava. Ela não veio de rio. 70% dela veio de cava, do areal que o pessoal faz na região. Nós trouxemos caminhão-pipa
e 30% de poço artesiano nosso. Agora essa água está aqui, já está tratada, já está recirculada, já está com a biologia própria para o peixe, né? Então daqui ela não sai mais. Ela é totalmente recirculada no sistema que você vai ver depois ali. Uhum. Né? E depois a gente vai montar mais um projeto aqui, que é de criação de morango também, que é aproveitamento dessa água. Ela vai recircular... Fertirrigar o morango. Exatamente, isso aí. Ó, você que gosta de planta, eu vi lá, tá? Ó, isso aqui está adubado com esterco do peixe ali, resíduo. E nós regamos com a água do sistema, que é uma água biologicamente muito forte. Olha isso aqui. Isso aqui não tem nada de veneno, de... agrotóxico. Isso aqui veio, ó, veio podado. Isso aqui veio sem nada. Sem nada. Tá? A gente não tá colocando mais nada aqui. Para você ver. Olha, o Edinho tá conversando com o Arthur Cheng, um empresário da China, que mora aqui no Brasil e que veio conhecer esse sistema de criação de peixes dentro de tanques e em estufa, que tem evidentemente um interesse muito grande da China em alimentos, né? Alimentos de origem vegetal, animal, e ele está aqui conhecendo. A gente vai saber dele o que, que ele está achando de tudo isso aqui. Shen, você já conhecia um sistema como esse de criação de peixes? Não, é a primeira vez, nunca vi. É fantástico, espetacular, porque nunca imaginei que a gente pode criar um babuíno desse formato, criando uma superfície, né? E você se surpreendeu quando o Edinho falou que esses materiais, na maioria, vêm da China? Aí não me surpreendi, não fiquei não, porque eu sei que a China praticamente exporta tudo, mas com o sistema que ele implantou é fascinante. Você acha que existe a possibilidade de empresários desse setor lá na China se interessarem em investir aqui no Brasil nesse tipo de criação? Eu acho que sim, porque isso é uma revolução, né? Que pode dar para aproveitar tudo, né? Pelo que o dono explicou, que esse sistema, ele não somente vende peixe, ele vende tudo e reaproveita tudo. Isso é uma inovação para criador de peixe, né? Porque antigamente era muito desperdício, né? Isso é reaproveitando, benefício, ganha com a vantagem, né? Que você consegue somar tudo. Edinho, quando a gente olha para todos esses tanques, quantos são no total? 14. 14 tanques. Cada um tem quantos litros de água? 8 com 40 mil litros e 6 com 100 mil litros. Isso vai dar um total de quanto? Você que tem essa facilidade. No sistema de recirculação, porque daí tem o tanque ali embaixo de tratamento da água, 1 milhão e 300 mil litros de água. Eu te confesso que esse número me dá arrepios. Porque é muita água e a água está cada vez mais escassa, né? Como é que vocês tratam dessa questão? O segredo está no tratamento, na reutilização da água? Todo tratamento biológico do sistema, né? E não vai nada químico aqui, nada. A água é totalmente reaproveitada, né? A água recircula num sistema de decantação. Ela cai num tanque, né, que é o SAMP, que seria um piscinão, que é dentro do próprio sistema. E essa água, ela volta, né, ela volta toda para o sistema dos tanques. Então essa água não se perde nada, é totalmente aproveitável. Não tiramos nenhuma gota de água do rio, não devolvemos água poluída para rio, para nascentes, para mina, para nada. Então toda a água, ela é tratada aqui dentro do próprio sistema. Toda a água que está nesses tanques, ela só foi utilizada para encher os tanques uma vez, né? Só uma vez, né? Só uma vez. Né? Não pegamos mais nada da água do poço artesiano, e nem de água de minas, nem de nascentes, e nem das cavas, né? Que é a origem dessas águas aqui. Esse sistema começou para a criação de tilápias. Que outros peixes você tem aqui hoje? Eu tenho o pirarucu, que é nativo da região amazônica, né? É um peixe com a carne muito procurada, uma carne nobre, que ela é cultivada somente para lá e com autorização específica do, se não me engano, Ibama, né? E nós trouxemos esses peixes para cá para tentar provar que na região fria aqui da região sul do Brasil, especialmente a nossa região aqui, a gente está bem no pé da serra, é possível criar o pirarucu, né? E você viu que o peixe está saudável, é possível criar, né? Ele requer um pouco mais de cuidado no trato dele e da água. E ele é um peixe que ele se alimenta 24 horas por dia. Então, se você tiver condições de criar esse peixe,
chegar aí no final de 12 meses, vender ele com 12 quilos, que é o nosso objetivo, ele é um peixe totalmente sustentável. E aí vai sair quanto o quilo? Eu acredito em torno de 60, 70 reais o quilo do pirarucu, hoje. Tá. E quais são as outras espécies que você tem? Então, nós trouxemos agora, né, para o nosso tanque aqui de 100 mil litros, nós trouxemos 2.500 pintados. Por quê? A partir de agora, do dia 5 de setembro, se não me engano, vai entrar em vigor uma resolução, uma normativa, que proíbe a pesca do pintado no Brasil. Ele entrou na lista dos peixes em extinção. Né? Então, qual que é o objetivo também nosso? É criar esse peixe no sistema, certificar ele nos órgãos competentes e colocar esse peixe no mercado depois, para pesqueiro, pesca paga, pesca esportiva, para peixarias. Né? Porque eu imagino que a partir de setembro, somente vai poder ter à venda esse tipo de peixe pintado, quem tiver ele certificado no tipo de criação como essa. Bom, então temos tilápia, pintado, pirarucu e alguma outra espécie? O dourado e o tambacu. Né? O dourado ele já está proibido a pesca aqui no Paraná faz muito tempo. Né? Então nós também trouxemos esse peixe de Mato Grosso, o alevino, lá com 12 centímetros. Hoje tem peixe ali que passa de 1 quilo em 8 meses. Né? É cultivado somente no tanque, com ração carnívora também. De vez em quando jogamos lá uns lambarizinhos para eles se divertirem lá dentro. Né? E ele é um peixe muito agressivo. Né? Então nós imaginamos também que se a gente conseguir cultivar esse peixe no sistema, da forma que é para ser feito, ele pode ser vendido também com a carne nobre, nas peixarias, né? Pode ser vendido também para pesca esportiva, mas também pode servir que o governo do estado ou outros órgãos use esses peixes para povoar os nossos rios aqui do Paraná, que está precisando também. Né? Então, mercado tem bastante, né? É a questão de você conseguir encaixar isso dentro do mercado. Pelo jeito, elas têm um apetite que é difícil de saciar, né? Ela come... Ela para de comer 8 horas da noite. Daí ela... E por que 8 vezes por dia a alimentação? Para você tirar no tempo mais rápido, né? Você consegue... Normalmente a piscicultura você tira ela com 12 meses, né? Você consegue tirar ela com 8 meses. Quantas tilápias cabem num tanque desse? Aqui tem... Tem 100 mil litros de água, 100 metros cúbicos, né? Está com mais ou menos 6 mil tilápias, né? 6.300 tilápias nesse tanque. Tem um custo de quanto aqui num tanque? Para então, fazer a tilápia até o momento da captura, da despesca? Então, o custo total dela, que nós calculamos mais ou menos aí, a gente não vai conseguir fechar ele 100% ainda, tá? Mas o custo final dela é em torno de R$7,50, né? R$7,50 o quilo, ela formada já. Tá. Tá, por tilápia. O custo? O custo. E o preço de venda? Aí vai variar muito, né? Mas hoje a merenda escolar, por exemplo, paga R$45 o quilo do filé. Se você vê a grande dificuldade que o piscicultor tradicional tem de tirar a tilápia do sistema dele, né? É de tudo que envolve, né? E você viu aqui, né? Eu joguei... Eu estou jogando aqui ração para a tilápia, né? Você vai perceber que só a tilápia come a ração dela. Então 100% do que eu jogo a tilápia come. E no sistema tradicional não, né? Você vai repartir com o bentivi, com a garça, com o quero-quero, com o martim pescador, com o sapo, com a rã, com o lambari, com a traíra. No tanque tradicional, o escavado no chão, você joga 1.000 tilápias, você não vai tirar 500 tilápias do tanque, né? Porque, como eu disse, né? Você vai ter vários sócios. Qual era a tua atividade antes? Tá, eu venho de uma família de indústria, mecânica, industrial, né? Então eu me criei aí na parte industrial. E eu tava querendo trabalhar numa outra área. Então, mudar um pouco. Então nós resolvemos, o Edinho, né? Que é meu cunhado, pra gente formar uns tanques desse pra ver o que dava. Então hoje, pra mim, é minha vida, e aqui dentro eu estou mais perto de Deus. E agora uma pergunta assim de curiosidade, vocês criam peixe, mas vocês também comem peixe? É assim, nós comemos sim, a minha esposa, às vezes ela vem aqui, porque a única vilã dos nossos tanques é ela e a minha outra cunhada, né?
Elas vêm elas mesmas aqui e pegam o passaguá e tiram os peixes, escolhe o qual elas querem para fazer. Escolhe um o peso, escolhe o peso, pega fazer um sashimi, fazer um ceviche ou fritar mesmo, tá? Mari, quando vocês pensam em comer um peixe, aí qual é a ideia? Vem para cá, demora quanto tempo para pegar um peixe aí? Só você jogar uma ração ali e já passar o passaguá ali e já pega. Ainda dá para escolher o peso, o tamanho, tudo? E vem bastante. É. Uhum. E vem cá, vocês que criam tanto peixe aqui, não enjoa comer peixe? Não, né? Tem bastante opção, né? Dá para fazer de várias formas. Dá. E qual é o peixe mais gostoso, da sua preferência? Ah, eu acho a tilápia. A gente tem essa estrutura aqui para possibilitar que a tilápia não sofra principalmente com o frio, né? Como é que funciona? Como é que vocês regulam a temperatura e que temperatura vocês mantêm aqui dentro com essa estufa? Então, o sistema de estufa hoje tem sol, né? Ela está em torno de 24 a 25 graus. No verão ela vai chegar de 28 a 31, conforme o dia tiver sol, né? No inverno que teve esses dias, esse frio que teve de 4 graus, sensação térmica de menos 1, nós fizemos aqui dentro 19 graus, a água não tinha baixado de 20. Quer dizer, a tilápia não sente essa diferença? Ela não sente. A tilápia vai sentir 18, 17, a 15 já é o máximo que ela pode aguentar. Então, tem um tanque vizinho dos amigos nossos, que eu fui lá por curioso, né, para olhar. Então, o nosso tanque dando 20 graus aquele dia, de manhã eu fui lá, o dele estava dando 10 graus. Um tanque convencional. Então, tanque convencional. Então, já prejudica mais o crescimento, a tilápia capaz até dela não morrer. Mas o crescimento dela fica tardio, né? Porque a tilápia no frio, ela para de comer. Então deu para entender aqui que o nosso ambiente, ele está propício para elas, né? Para alimentar e produzir as bactérias boas para suprir a necessidade delas. Aqui é os berçários, tá? Não, mas o ladinho tá vindo, deixa eu ver. Ah, tá. Uhum. Aqui quando chega a tilápia pequena, né? Ela fica aqui na quarentena. Uhum. Os alevinos. Os alevinos até se acostumar com a água, sabe? Com o ambiente. Se aclimatar. Se aclimatar. E com quantos dias ou com que peso que elas vão para o tanque? Ah, umas 7 gramas mais ou menos elas vão para o tanque. Bem pequenininhas. Bem pequenininhas, elas chegam com 1 grama. Então a gente espera dar 7 gramas para colocar nos tanques. E como é que você sabe? Não dá para pesar, né? A gente faz a biometria e pesa. A gente conta quantas tem, né? Pesa aquela quantidade, conta e faz a soma. A média. O que é que funciona aqui? Aqui a nossa linha de decantação e filtragem da água, né? Então a água vem dos tanques, 1.300 litros d'água, 1.300.000 litros d'água, vem por aqueles canos, passa pela decantação, parecido com o da Sanepar, parecido, né? Vai para o SAMP, daí do SAMP ela retorna já filtrada, que é aquela parte reservatório, ela volta para dentro dos tanques de novo. Quanto tempo dura esse processo de filtragem e tratamento da água? Olha, ele é contínuo, mas para a água passar para lá é umas 3, 4 horas, mais ou menos, de decantação. Né? Isso tudo é feito com o auxílio de bombas? Não, é tudo por nível. Tudo, tudo por gravidade. Por gravidade, tá? Tudo por gravidade para cair lá. Volta com bomba, mas vai por gravidade. E a gente vê umas plantas ali, elas fazem parte da filtragem. Isso, elas fazem parte para tirar a amônia, para fortalecer a água, melhorar, né? E lá embaixo também tem umas plantas lá, né? E você vai fazendo uma análise dessa água com frequência. Essa água a gente faz uma análise todo dia, da amônia, do nitrito, sabe? Então do pH, a gente faz uma análise direto, isso aí é feito constantemente, todos os dias para você ver. Então você percebeu que os nossos peixes aqui estão comendo bem. Apesar de eles terem comido meio dia, eles comeram de novo ali, porque a água ela está com o processo exato para eles. Daí, quanto mais eles comerem, eles soltam, tem amônia, eles se transforma em nitrito, que daí se transforma em nitrato, que daí aquela classificação, né? E volta para eles a água boa, que eles não estão ali estafados, né? Com problema de comida, demais.